Meu cabelo tem uma história. Eu acho que todo cabelo crespo e cacheado também tem. Então eu vou te contar um pouquinho, bem pouquinho assim da minha. Eu sempre usei trança quando criança, né? No meu cabelo. Porque apesar da minha mãe ter aquele cabelo enorme, ela trançava o meu cabelo. Acho que pra facilitar, né? E aí, quando eu fui fazer meu primeiro trabalho de publicidade, eu tinha 14 anos, eles soltaram o meu cabelo. E eu falei, meu Deus, eu nunca mais quero prender o meu cabelo. Eu tava me achando a coisa mais linda. Cheguei em casa e falei, mãe, não vou mais prender o cabelo, quero usar o cabelo solto. E a partir daí, eu aprendi a importância de você dedicar tempo, de você cuidar da sua juba, de você achar os produtos certos pro seu cabelo. E eu encontrei o meu. E eu fico tão apaixonada que eu tenho dias de spas dos fios com o meu cabelo, sabe? Tô encantada com a linha Natura Lumina. Então eu cuido dele desde a hora de lavar com o shampoo, usar o condicionador, definir ele com o creme de pentear, que dá muito mais definição, muito mais brilho, muito mais leveza. E depois que eu soltei os meus cabelos, eu me senti a rainha de tudo. Ele faz parte de mim. Eu sou um cabelo, meu cabelo chega antes de mim. Aprender a cuidar dele faz dele um personagem, uma pessoa, uma coroa realmente sentada aqui, que me faz sentir poderosa, querendo usar ele assim ou não, porque eu posso experimentar várias possibilidades com o meu cabelo. Então a dica é: encontre o produto certo para o seu cabelo, assim como eu encontrei o meu, Natura Lumina Cabelos Crespos. Acho que vale a pena você experimentar, vocês vão gostar. Agora eu quero saber: o teu cabelo tem uma história? Me conta.